O líder carismático Kerala Xanan Guzmão, russo presidente da autoridade do município Rodo, ato continua explica a história do processo Timor-Leste em Ukungan, bafo em Saisira. Ex-primeiro-ministro Kerala Xanan Guzmão, ato apelo, né? Hafa encontro o administrador do município Sira e a território Timor-Laren, quando a preparação celebração lorong consulta popular 30 de agosto, no Tinang Ruanulu, missão interfetnian e a salão Ministério Finanças Saitara Clarandili. Hanesan presidente comissão organizadora da comemoração Ruane, Xanan Hakarak e a celebração ne, responsável município Hotu tem que explicar a história processo Timor-Leste o Kunrasikan, Bafoin Sai Sira, atu hatene no comprende, tambato agora estudante universitário Balung, sedau hatene lolos história Timor no lorong importante Sira. Atu lemelde ba perdudula município Hotu, lote, boka bikete, quando e me halo reflexão. Lavela a lua, E depois, como ainda tu também é Augusto dos Foros, Banca, Wekeke, também me avisou que a tu se batou e telefonei a ti, crerás, na vela do governamento. Agora, e minha profissão. A Usu Idené, também, dia 2019, trabalho para 25, 26 anos, dia 99, Ciretina, Ira, Lima, Nen, Quito, Negré, também. Ia lotei para o caos vigente. A reflexão é que tu se irá longe, se já oferecida. Para já oferecida, sim. História é para lhe compreender que até pode ter lá um sábado. Havia de onde é um gosto de repente. Havia museu de onde o entender de estudante Sira para outro, para o Fotolai, para o Varel, para o Fotolai, para o Fotolai, para o Fotolai. A me Fotolai de uma, eu tenho nem. E mantendo que até agora, 20 anos, seria a boa árvore, a meu pai, o museu. Para o Fotolai, para o Fotolai, agora 20 anos, em 99, seria. É, a minha Roma. Alunos universitários. É de drama. Agora eu não vou dizer bem. Ui, 100% de horrores que eu tenho. Ou 99, ou tinha ida. Aos Jesus. Agora eu falei, mano, não vai ser mais 100% de horrores. Ou tinha ida. E me tinha ida. Agora eu vou ser de lá. Ah, calma de contato. Ah, era um tacho. Está bem, não é? E me deu a reflexão, era lá. Importante é a tua reflexão, o decidi, a devia, levando bem. A devia a minha satina. É importante, é importante. Tem, pá, e minha reflexão, o senhor é nada para ajudar a minha reflexão. Levantamento será, tira. Mas o importante, entendeu, está até importante a rua e a resistência no lar. E que até agora, os seus padres, em todo o provão, não mantinho e a emerrada. Total, em todo o provão, não carlos e a patrão. Se inventaram uma profissão, o seu povo é todo o editor. Amo, João de Deus, amo, Dr. Deus. Bonito, oh, ainda vai ter. E devia ser o grupo de Mata, Mata de Dona Batida. Lorong Tolulu, fulan agosto, no dar lorong importante e a história luta Timor-Leste bem independência.
tambah lorong ne votante samoto krihun atu sato lulu resin desidi rezeita pakote otonomia no hili referendum hodi Korean husi okupasang Indonesia. Almeida dos Santos, Tito Livio, GMN.